agora, Mario velho. Kart tem dois empregos, tem dois controles. Ah, piadas. Zap. Dois zap-zaps. Esse aqui pode ser mais tranquilo do que a outra vez. O único problema é a Valkyria. Meu Deus do céu. Que é isso? Caralho, o cara é reputação 29, velho. Não, Caio? Caralho, cara, reputação 29. Meu Deus. A gente vai ser absolutamente carregado aqui. Mano, quem é que tá escutando esse, vendo esse vídeo aí? É Eduardo ou é o cara? Eduardo. Ah. Ok. Que tá escutando o vídeo? Vendo o vídeo no caso. É o cara ou é tu? Uma boceta. Que? Eduardo é doente. Bora. Chegar por último é a mulher do padre, caralho. Vamos. Olha o Orochinho aqui, ó. Orochinho. É o tio Orochi. Orochi, mano. Orochi. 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 Ah, eu ia matar o cara. Cadê? Ai, meu Deus. Estou sem vigor. O vigor de um guerreiro nunca acaba, Caio. Guerreiro, eu sou é verdade. Um caralho, profundo. A gente tem que subir lá, né, velho? Alguém não, morreu. Não, o cara me matou, a vida do cara. Tem que subir, tem que subir, tem que subir, tem que subir. Eu estou com dois aqui na área. A vida do cara tá muito baixa, vai tomar no rabo, mano. Zero. Mísero. Ai, cara, mas... desculpa. Eu alcancei ali, eu tava muito rápido. Meu amigo, com um cheiro de feio do caralho aqui. Ok. Joga com o Eduardo. Cadê, cadê, cadê? Chegando, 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 chegando. Lari. Matei. Joga muito. A sua finalização é muito boa. Pau. Tem um cara aqui em cima, subindo pra matar ele. Chilete. É muito louco jogar de defensor em invasão, porque aqui você só corre atrás de kill, tá ligado? Que porra foi essa? O cara teleportou? Eu roubei aqui do cara level 20, 29, velho. Nunca me senti melhor em toda a minha vida. Opa. Eu tô com 3 aqui, velho. Meu Deus, tô chegando. Tô chegando, papai. Cadê, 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 cadê? Caio, corre, corre, Caio. Não dá, velho. Executar não vai, não. Não deixo. Eu não entendi porra nenhuma do que aconteceu, mas aconteceu. Ai. Eu achei legal, velho, quando eu tô jogando. Eu tô lá de boa, eu tô matando. Mas quando chega mais um, uma hora eu tô com 3, velho. Mano, é porque, tipo, de verdade, tu joga bem pra porra, cara. Tu joga muito bem esse jogo. Aí, tipo, tu tanca o cara com muita facilidade. Aí nisso vai chegando um, chegando o outro, pá, Charlie Brown. A galera me odeia, velho. Skatei. Ui, morri. Eu buguei agora, velho. Eu pensei em ir pra um lugar e fui pro outro. Não, os que parou. Ah, então é de mim, velho. Minion roubou, velho. Minha finalização. Tô de mim. Morri pro Minion. Eu fiz a mesma coisa. Acho que o Minion mata mais do que player, velho. Meu Deus. O cara pegou lá a bandeira. Aonde? Ah, tô com ele, tô com ele, tô com ele. What the fuck? Eita! Mano, tem um.
Um buraco subterrâneo. Quer dizer, não tem como um buraco não ser subterrâneo. Ai! O cara Não, não Beto, tá ajuda aqui, não, prestado, Beto, velho. ajuda aqui, não, Beto, ajuda Cara, eu aqui. vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Aonde, Morreu, aonde, Beto, aonde, morri. aonde, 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 aonde,
Caramba, isso foi um bom combo. Trabalho em equipe. Caralho, eu fui coçar o olho agora, mano. Deu um tapa numa espinha aqui. Puta que dor do caralho. Fudeu! Menos uma vida pra eles. Bum! Caguei. Vamos vazar. Ai. Tá os quatro aí, velho. Fudeu. Tem dois em mim. Tem três agora aqui. Morri. Eu adoraria ajudar, mas eu não consigo. Boa, cara. Olá. Muito enfiado, velho. Ah, vou morrer. Ué, agora eu morri. Precipitei. Eu fui do cara mó massa, velho. Oi. Ah, cara, eu tinha fé que eu ia ganhar isso aqui e pegar a reputação 5. Eu acho que eu ganhei, acho que eu perdi. Cara, joga muito, meu Deus do céu. Só posso morrer, velho. Eles têm 27 vidas ainda. Como assim? A gente tirou nada de vida do Ariete. Eduardo, cara. Eduardo! Ah, bom. Caralho, Eduardo, por que tu fez isso, velho? Fiz o quê, porra? Por que tu botou na frente do cara? Tu pulou na frente do cara, aí empurrou o cara. Ah não, véi. Caralho. Eu não tenho que jogar com o Eduardo não. O Eduardo é um nível muito acima. Mano, ele é muito viciado, véi. A gente está sendo levemente estuprado. Perdi no mapa. Mas também, velho, esse sistema de balanceamento de time é muito bugado nesse jogo, velho.
Sim, é bugado, mas tipo, a gente ainda podia ganhar isso aqui, tá ligado? Não, eu podia, porque um cara desse sozinho, um cara desse sozinho ganha essa partida, mas se fosse quatro. Um sozinho já tá ganhando de todo mundo, imagina quatro. Boa. O caldeirão. Ah, morri. Ah, o cara me baitou, velho. Estou morto. Desculpa, cara. Puta que pariu. Nossa, ele não morreu, velho. Vamos focar todo mundo no comandante agora, velho. Eu sou morto. Correndo todo mundo pro comandante agora, velho. Mas a gente perdeu essa aí. 14 minutos o cara tem. Só que é suicida, velho. Comandante, filha de uma puta, fica aqui. Ah, atacaram fogo. Meu Deus. Ai. Seja quem foi que me reviveu aí, bagulho. Ó, arqueiro, arqueiro aqui, ó. Fui eu. O carinha botou o negócio do arqueiro. Eu não matei ninguém até agora. Porra, Eduardo. Comandante, comandante, comandante. Deus meu! Tem dois aqui no comandante. Ah, a gente perdeu, a gente perdeu. Eu bati. Foi mal, Eduardo, foi mal. Aqui na direita, aqui na direita. Ô, merda. Comandante com baixa vida. Olé, tá morrendo. 10 minutos para defender um comandante com pouquíssima vida. Perdeu demais. Mata com o dedo, vai. Será que ele consegue matar com o dedo? Tá matando. Será que é isso, Obedor? É isso mesmo?
Do nada ele começa a jogar bem, né, velho? Ah, boa, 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 boa. Eu queria saber como ele se... Essa, porque tipo... Ah, tem um emblema dele, é massa, velho. Arma. Pesquisa na Interwaves. Ah, não tem não, que absurdo. Não pegou? Não, ainda não pego. Falta um meu poquito. É agora, papai. Bora. Agora. Tem um macaco, dois vikings e um guardião. Cara, agora que eu tô vendo. Eu vi meu PS4 tá quase caindo ali. Boa, então. Foi, cara. Ah, a reputação do VIP, hein? Caralho. Eu não sei qual é a reputação do VIP. 11. Peraí, 2. Na verdade, é 11 total, tá ligado? Só que a reputação com o VIP é 1. Dizem que esse jogo é mais fácil botando da Xbox One. A gente tá atacando, Eduardo, não fica ressurgindo. Oi? Não, tipo, por nada. Agora a gente tem que realmente ficar junto. Okay. Vamos todo mundo ficar junto, não fica ressurgindo por nada não. Tipo, agora a gente tem que ter realmente tática. Não faz igual o Caio que tá subindo a porra da escada. Ah, tem que conquistar ali, né? Faz sentido. Esse cara tá lagado. Cara, eu tô lagado. Só um pouco. Ai, ai. Valeu. Vem, meu caralho, papai. Ai, morri. Chega na Eduardo. Caralho, eu não sei, tem uma porrada no cara. Ah. Boa. Boa. Ai. Meu Deus do céu, que estupro bonito de se ver que está acontecendo aqui. Eu não sei se eu roubei ou se eu matei o cara mesmo. Olha, se você roubou, você matou o cara. É o quê? Se você roubou, Eduardo, você matou o cara. Desce lá na escolta, velho. Lá no areia. Minha vida, mano. Minha vida tá baixa, mas caralho. Já vai ter a vida também. Só tem vida. Tá. Alguém tem que ficar escoltando no areia, tio. Bota logo Eduardo. Vou usar o caldeirão agora. Ai. Ai. Não viu o cara não, hein? Morri na área de cura lá.
Se alguém puder dar uma ajudadinha aqui, agradeço. Morri. Morri. Tá todo mundo morrendo? É, eu ressuscitei. Eduardo, não ressuscita. Pera aí, tô chegando aí. Não, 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 tô chegando. Tá bom. Pelo menos uma vida a gente economiza. Olha quanto. Já tá gafo, já tá gafo. Juntou os quatro aqui, velho. Tem um cara aqui com o Charlie Brown. Aquele Charlie Brown. O Sombrio jogou muito agora, velho. O time Nico joga bem, tá ligado? Mas eu acho que eles estão bem mais fracos do que da última vez. Mas cuidado, cara, já dá bem. Justamente. Ai, tiraram meu fôlego, velho. Alguém tá matando ninguém, só sei isso. Caraca, Dani. Calma aí. Juntou três ali. Oh, meu Deus. Ai, bate. Ai. Ai, quase, velho. Quase podia ter matado esse cara. Tomou. O Prio Sombrio vai salvar nós todos. Esse vem andando. Caio, não sobe não, sobe não, sobe não, Caio. O quê? Tem três caras lá em cima, velho. Ó, você me viu? Espera aqui embaixo mesmo, seu olhar. Espera o time reunir pra gente subir. Eu vou pegar o banner rapidão. O time inteiro foi massacrado lá em cima, velho. Espera um pouquinho. Tempo de ressurgimento. Ai, desculpa. É que eu tô tomando dano, velho. Do nada. Do nada não foi, né? Mas tudo bem. É que eu tava fora do objetivo, eu tava tomando dano lá. Meu Deus, esse cara joga muito. Que isso? Vai.
Joga muito, velho, porra. Eu tô fazendo spawn kill aqui, velho. Fica tô spawnando, eu tô matando ele aqui. Morri. Caralho. Apareceu um do nada, velho. Segura aí, cara, não necessita não. Revive, caralho, que susto! Foi assim que eu morri. Sai daí, Eduardo, tu não tanca os três não. Vou ter que usar uma vida. Eu espero pelo meu herói. Tô chegando agora, dá mais um pouco aí. Ai, espera como é, espera como. Vingança! Vamos embora. Aguenta o máximo que deu. Ah, velho. Como é que esse monge pegou o vingança do que ele tava trocando com o Eduardo, velho? Ai! Vai reviver. Eu acho que vai reviver. Não consegue não, né? Não é. Mano, olha a minha vida, velho. Foi isso mesmo. Faz uma vida, Dorme. Vem logo pra cá, Luiz. Eu não aguento muito, não. Porra. Fudeu, tem dois vikings aqui. Caralho, puta que pariu. Que merda que eu fiz, velho. Eu caguei totalmente tudo. Morri. É o cúmulo da idiotice, velho. Só tem que apertar um botão. Já tá vendo que não dá pra reviver, não. Vou ter que usar aqui. Cara, eu tô esperando aqui. Não, finalizou, aí usa a vida mesmo. Tá de boa. Alguém consegue me reviver ali? Chegou um cara lá agora. Reviver? Tem dois aí, cara. Vou tentar te reviver, não, velho. Zé vida. Quê? Tem três na verdade na aberta. Sai daí. Qual foi? Joga muito. Ih, rapaz. Boa. Ai. Foi mal. Ai. Desculpa. Ai, de novo. Eu sou principiante. Caralho, já? Ai, o cara roubou meu bigô, velho. Ai. Ai, caralho. Oi. Morri também. Finalizar, velho. Não deixe. Calma aí, tu consegue. É só. Não, morreu comigo. Eu vou segurar um pouquinho pra todo mundo respawnar junto.
Eduardo, não revive. Não revive. Não vou reviver não, eu tô esperando. Só vou reviver quando acabar o tempo. Ah, nossa. Ai. Acontece. Pronto. Tô subindo lá pro Prio Sombrio. Vem cá. Olé! Esse Vicky segurou tudo, velho. De golpe. De miserável. Miserável. Mísero. O Prio Sombrio vai. Caralho, tá todo mundo ali. Tem que soltar o Ariete, velho. Então vamos ficar todo mundo no Ariete, velho. Acho que eles não conseguem, não. Eduardo. Oi. Ressurge. Tá bom. Pro Ariete, negada. Ai. Vicky. Embaixo. Eu vou tentar, velho. Mas não garanto muita coisa não. O cara revê o cara, velho. Tem que ficar cuidado com o Ariete pra poder ele. Aquele Viking joga muito bem. Eu acho que ele é superior a mim. Estou tendo dificuldades para enfrentá-lo. Valeu, mano. Nada. Cuidado aí, Eduardo, eles dão um dano desgraçado. Vou usar o caldeirão, só pra usar mesmo. Morri. Ó,
Alguém de vocês pode ajudar o cara que tá no caldeirão, velho? Eu tô morto. Só rever esse cara aqui. It's a me. Caralho, morri. Ah! Ai, todo mundo morto, velho. Vem todo mundo no caldeirão. Mais um. Ai. Alguém me deu um cascudo aí, viu? Boa, velho. Foi mó dó. Ariete, bate. Ariete, bate. Ah, vai. Então mais um que a gente vai ter que matar o comandante. Vai bater agora. Boa. Comandante, corre, corre. Pô, ele tá com pouca vida, velho. Eu buguei. Caralho, eu laguei muito agora. Cadê vocês? Tô tretando com o cara que matou o Eduardo. Cara, acho que eu vou rushar o comandante. Não vou rushar o comandante sozinho. Não dá. Segura aí, Eduardo. Tá. Eu faço o seguinte, eu vou pegar as áreas. Cuidado aí, tá o comandante aí. É, eu vi. Ele acabou de me matar. Cuidado, tá com uma bomba aqui, velho. Caguei. Boa. Ah, já estamos comandando aqui. Revisa, Eduardo. Não. Nossa. Desculpa. O comandante. Tira a foca no comandante. Ai, caralho, o comandante tem vingança também, não sabia. Ai! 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 Deu muito dano nele, velho. Isso vai ser muito deu útil. Bom esse. Deu bom esse...
vou passar mais áreas aqui, isso. Só que o problema é que a gente não tem muito tempo, velho. Tem que ser mais. Tá. Calma, calma. Porra, não tem nada de cura no mapa, velho. Tem. Lá pra trás? Ah, meu Deus. Cadê? Tá marcado. Beleza. Ajuda aqui com o comandante, velho. Tô indo. É que você foi eu, mano. Tô tentando matar ele aqui. Nossa, deixa ele com pouca vida, velho. Vamos, Eduardo, vamos. Olha aqui, um golpinho dele. Boa. Boa, porra. Boa. Linda heroica. Finalizações 16, ô louco. Nem esperava tanto. Boa, Eduardo. Cheguei nível 7. Jogou um pouco de Fortnite, velho. Vai ser de fora, né? Eu vou quitar do Nobel. Vou lá entrar. Bora continuar, Nobel. Valeu, guys. Pera aí. Falou, que... Caio. Eduardo, qual é essa piada do Mickey Mouse, né? Por que o modo arcade é... é bloqueado? Ô, oh, porque tem que ter DLC. Ô, Eduardo, tu conhece a piada do Mickey Mouse? Não. Caralho. Se prepara que essa é uma merda. Aí tava... o Zé, tá ligado? Brincando lá com o isqueiro. E, porra, Zé, pimposo lá, Charlie Brown. Aí ele brincando lá, mandando os tricks muito foda com o isqueiro. Aí a mãe chegou. Zé... para de fazer essa merda. Aí o Zé se assustou, tá ligado? Aí deixou o isqueiro cair em cima da mãe. Aí a mãe olhou assim. Me queimou, Zé. Ah, não. Ah,